Esse animal que eu acabei de mostrar, chamado de okapi. Virei um avatar. Bom dia! Tô gravando aqui agora rapidinho. A gente nem armou os equipamentos já, mas a gente veio aqui no Animal Kingdom. Ontem a gente estava no Disney Springs. Não vou mentir pra vocês não, a gente fez uma viagem bastante cansativa. A gente tentou gravar algumas coisas ontem. No começo ficou legal, só que foi passando o tempo, o cansaço da viagem acabou batendo e a gente continuou dando o nosso máximo, né? Mas nosso máximo não foi muita coisa não. Não foi muita coisa não. Então, mais pro final da noite a energia caiu demais, mas deu para fazer algumas coisas para mostrar para vocês. E agora a gente dormiu relativamente bem, tá um dia bonito aqui. Hoje vai dar para fazer um conteúdo melhor, com mais energia, com mais animação. Eu não sei se na edição depois eu vou colocar o Animal Kingdom primeiro e o Disney Springs depois. Acredito que sim, para não começar o vídeo logo com a gente desanimado. Mas é isso, estamos chegando aqui no Animal Kingdom, são quase 9 horas da manhã. Vamos colocar os equipamentos e vamos tentar fazer uma rota que dê para mostrar a maior quantidade de atrações para vocês. A gente veio é importante lembrar que a gente veio no mês de abril, que é um mês bom para vir para cá, porque não tá tão quente e as filas. Não pode vir na semana de férias das crianças. Tem uma semana, bem lembrado, tem uma semana de férias das crianças que costuma lotar. Essa semana terminou semana passada, então hoje não tá tão cheio. Vai estar cheio porque é gente que vem do mundo inteiro, né? Mas costuma estar muito cheio mesmo. Para você que nunca veio aqui na Disney, quando eu digo muito cheio é de esperar 2 horas para ir em um brinquedo, e eu não estou exagerando. 2 horas, 2 horas e meia, dependendo do brinquedo. Hoje vamos ver como que vai estar. A gente vai estar falando também desse tempo de espera, né? E daqui a pouco a gente está lá dentro e a gente continua o vídeo para vocês. Minutos depois, estamos quase lá, estamos chegando. O importante é não desistir. Começando. To the Na'vi, connecting to an Ikran and flying on its back is an incredibly important rite of passage they call. Acabou de sair da atração do Avatar. É uma das minhas atrações favoritas da Disney inteira, não só do parque. Vale muito a pena vocês virem conhecer. Virei um avatar. Só a maquinazinha que tem ali, olha. Você entra e sai assim. Nossa.
Indo em direção ao Kilimanjaro Safari agora. É uma das minhas partes favoritas aqui também. Tem muitos animais que dá... Essa é a minha segunda vez, né, aqui, que eu nunca tinha visto pela primeira vez. Tem elefante, leões, hipopótamo, zebra, mais o que? Girafa. Então, uma experiência bem legal, bem divertida, vale muito a pena. E, pô, se você vem no Animal Kingdom, você tá querendo ver animais, né? Acredito eu. Então, a gente tá em direção aqui. Tá bem cheio porque bem próximo é a praça de alimentação. Então aqui fica um lugar bem movimentado, como vocês podem ver. Mas a gente vai no safari e depois a gente vai acabar parando aqui pra comer mesmo. A gente mostra pra vocês. A gente ficou na dúvida de que era isso aqui, tá vendo? Porque Hippo Aikiboko, Chita Duma, Ostrich Mbuni. A gente pesquisou, essa é a língua Swahili, que falam na África, né? As regiões do Quênia. Então, uma curiosidade aí. On your left-hand side, I see elephants. It's the largest animals single-built store. It's huge. Also on your left, behind those green shrubs with no horns on their head, there's a greater kudu. Further down this way, with the horns on.
about a farm. You want to see if she'll share it with us? Oh my goodness, that is a giant bird, but also they are really important out in the wild because Marabou storks, here it comes. Marabou storks are scavengers, so that means they're eating dead stuff, right? When an animal dies, Marabou... She can't be released, she can't fly, she can't survive on her own. But that's why she lives with us and helps tell an amazing story. So as long ago, bald eagles numbers began to drop so low it's feared future generations wouldn't get a chance. To the Festival of the Lion King. Welcome, Simba. You're right on time. Hey guys, it looks like we're all here. Let's go. Let's settle down. For the last time, I want quiet. Thank you, Maestro. If you please. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no passing craze. Hey, Coco, what are you doing over there? My little leg's can't make it down off this. Hakuna Matata. Ain't no passing craze. Ain't no worries for the rest of your day. That's our common phrase. Philosophy. Hakuna Matata. Vou dar uma dica para vocês de roteiro. Por quê? Porque aqui na Flórida é muito quente, principalmente, né, por volta de meio-dia até umas 3 da tarde. E uma das melhores atrações do Animal Kingdom é o show, né, com os atores, atrizes do Rei Leão. Lá é coberto e tem ar-condicionado, então é uma opção muito boa para quando você estiver um pouco mais cansado, ou está sentindo muito calor, ou os dois, né? E quer sentar, descansar, refrescar um pouco e ainda ver uma atração legal. Os shows acontecem de 1 em 1 hora, é muito divertido, vai ter algumas partes aí, não tudo, é claro. É muito divertido, vale muito a pena, tenho certeza que vocês vão gostar. E é isso, eu acredito que seria um roteiro estratégico aí fazer por volta da hora do almoço para você tentar escapar um pouco do calor e ainda descansar, né? Agora a gente está indo lá na trilha do Maharaja. Fiquei treinando isso umas 10 vezes, mas consegui falar. na esperança de conseguir ver uns tigres, né? Essa trilha ela é inspirada no Sudeste Asiático, então acredito que vão ter alguns tigres brancos, talvez,
Acho que é o tipo de tigre que tem naquela região. Vamos ver, espero que sim. Eu pessoalmente nunca vi um tigre de perto, né? Então vai ser uma experiência bacana pra mim também. Deixa eu dar uma passada aqui pra ver os morcegos. São morcegos gigantes. Gente, eu nunca vi um morcego tão grande. Claro que é morcego gigante o nome, né? Mas eu achava assim que era o dobro de um tamanho de um morcego normal. Só que a gente vendo daqui, ele deve ser umas 10 vezes maior. Outro ângulo para vocês, olha o tamanho. Impressionante. Aqui dá para ver pelo tamanho da árvore. Olha o tamanho do morcego. Bom, tô feliz porque eu consegui ver os tigres. Eu sabia que seriam tigres de Bengala, e tigres de Bengala eles podem ser naquela coloração amarelada, né, alaranjada, ou brancos. E é independente de frio ou calor, não tem relação do branco estar na neve ou no frio, no calor, não tem nada disso. Eu imaginei que por serem tigres de Bengala teria o branco também, mas não tem. Mas estou feliz de qualquer forma. É um animal muito bonito, acho que é um dos meus animais favoritos. E aí, como vocês podem ver, né, enquanto um grava, a outra come. A gente trabalha em equipe aqui. Um fala e a outra só come o tempo todo. Só come e só bebe. Não sei que pássaro é esse não, mas muito bonito. Gente, é a primeira vez que eu vejo um pavão com as penas fechadas. Que estranho. Olha só, eu queria muito que ele mostrasse pra gente, mas ele não tá muito afim não. Esse animal que eu acabei de mostrar, chamado de okapi, ele é um animal que ele era desconhecido na parte ocidental do mundo. Até 1901, as pessoas não sabiam da existência dele. Inclusive os orientais que viajavam para o ocidente, né? E falavam com os ocidentais não acreditavam na existência dele. E por isso ele foi apelidado de unicórnio asiático, porque se acreditava que era uma lenda, né? Tem um animal que se parece com uma girafa com listras de zebra. Então ele é um animal relativamente novo aí no mundo da zoologia. Eu não fazia ideia da existência dele, como falei, mas é uma curiosidade bem interessante. Quantos peixes você acha que tem nesse lugar todo?
Acabamos de sair do parque. As considerações finais foram o quê, amor? Quais que foi? Assista esse vídeo antes de vir. Qual que foi sua atração favorita? Não vou dizer brinquedo, porque aqui é um parque que é mais para você passar o tempo, mais para ver shows, essas coisas, né? Não tem poucas montanhas russas, essas coisas. Mas qual que foi a sua atração favorita? Eu adorei ver o safari. Não vou mentir. Eu queria ver muitos animais, então foi uma experiência bem legal. E de brinquedo, acho que foi a da montanha, o Expedition Everest. É muito divertido, ela volta, ela vai numa direção, volta de ré. Não dá nada quando você tá indo, mas volta de ré. É muito interessante. Continuando as considerações finais. Ele é um parque mais, como disse, para você ir com a família, é um parque mais tranquilo. Se você quer ver mais animais, ver shows, essas apresentações de teatro, de balé, não é um parque de muita adrenalina. Mas é um parque que vale muito a pena ser visitado. É um parque para família, assim como toda a Disney, mas não é um parque muito adrenalina. Então, se é isso que você procura, aconselho outros dos outros parques da Disney. Mas é um dos meus parques favoritos de ir, tanto é que eu tive que trazer minha namorada aqui para conhecer. Mas é isso, até os próximos vídeos. Um abraço.